Olha esse tanque, não vai fazer nada, não é? Outro em mim. Botão. Vai. Prende ele. Prende. Se abaixa. Oxê! Que foi isso, pai? Comeram? Sumiu! Sai, rave safado! Vamos, tomou moita! Tu vivia de bocão e levou uma surubada! Só tá eu vivo, massa. Ó o Mino. Almino! Alminão! Vem lá, é mentira! Vai, outra! Tô na linha! Carregou na gota. Dono da bexiga na gente. Vai, mata. Vai, mata tu. Vai, dá-lhe. Vai, usa chique. Usa chique. Tem outro. Ah, miserável, não vai não. Olha aí, miserável. Olha a bola, como já tá. Oi.
not the smartest and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started, and I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted, can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded, get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah, bitch, you got me fucked up, I don't know what's up, boy.